Olha com a galerinha. Vai lá se regar. Mostra lá como é que escorrega pra galera. Vou até tirar a máscara para falar isso, porque aqui tem muita mãe. A gente entende, mamães, que vocês têm dentro de vocês um negócio assim: meu filho precisa tirar uma foto, não tem? Porque se não tira a foto, morre. Tem dois fotógrafos aqui. Vocês estão lá na festa, trabalhando, tirando várias fotos. Não tem a mãe? Deixa eu tirar uma foto. Você tá com a máquina tirando foto. Ela quer tirar foto. No final, nós vamos parar aqui para tirar foto. A gente não consegue parar para tirar foto agora. Mas no final nós vamos ficar aqui, a criança vem e tira a foto, beleza? A gente não vai fazer de verdade. Pra fazer carinho. Pode beliscar a cobra? Hã? Bater a cobra. Pode mentir. Lamber a cobra. Bater a cobra de mentira, que bota na mão. Ué, aquela é de verdade. Só ficar parado que nós vamos passar. Eu quero.